Seria a Unasul o meio de conquista desse amor vermelho? Pois bem, em sua visita à Argentina, o presidente Lula disse que o Brasil vai fortalecer o Mercosul e, para isso, falou em recriar a União das Nações Sul-Americanas, a Unasul. Em postagem no Twitter, Lula disse, abro aspas, sozinhos somos fracos, juntos podemos crescer e desenvolver a região, fecho aspas. A Unasul é um bloco que visa fortalecer as relações comerciais, culturais, políticas e sociais entre as nações da América do Sul. E sabem quem pode assumir a Unasul? Ela, claro, Dilma Rousseff, que segue em busca do seu cargo fora do Brasil. Juliana Frattini, começo com você. Qual é o seu ponto de vista? Como é que você vê essa recriação da Unasul? Olha, boa tarde, Pavinato, boa tarde, colegas, todos aqui, o pessoal de casa. Eu vejo como positivo. Eu acho que você até me chamou primeiro, porque você já sabia que eu ia falar que eu achava que era positivo. Claro. É lógico, né? Mas eu só quero assim, mais do é que positivo. Lógico, por tá? Por que positivo? Então, vou explicar por quê. É o seguinte, todos os países da América Latina, eles são países de colônia, né? Tem uma fundamentação em colônia. São países que sofreram muito com o extrativismo dos países que os conquistaram, né, supostamente. São países de terceiro mundo ainda, né? Estive especialmente em alguns países da América Latina nos últimos meses e constatar a pobreza é muito triste. Então, se houver algum meio de se criar um bloco que seja positivo, porém não ideológico, para o desenvolvimento econômico e cultural dessas nações, por que não? O Brasil pode puxar isso, tem competência para poder fazer isso. Então, eu acho positivo, mas sem ideologia e pressupostos de esquerda. Eu sei que a gente vai abordar isso com mais afinco no decorrer do programa, né? Porque já li toda a pauta aqui, mas quanto mais a esquerda puder falar de perspectivas ideológicas que são referentes à Venezuela e o funcionamento daquele regime político, de Cuba também, né? Que a gente vai tratar disso. E a gente tem visto tudo que tem acontecido no Peru, melhor. Melhor para o país. Isso que eu sou. Será que vão levar. Lista, né? É uma união cultural. Será que vão levar o espetáculo da Cláudia Raia para os países da Unasul, Dani? Olha, Pavinato, eu concordo e discordo em partes aqui da Juliana. Né? Aliás, uma boa tarde a todos aqui presentes à mesa, a todos que estão assistindo o programa Linha de Frente. Bom, o porquê eu discordo, mas também concordo com a Juliana. Em primeiro lugar, eu discordo porque a Unasul em si ela já era uma proposta ideológica. Né? Então, por isso, ao longo do tempo, essa organização ela foi perdendo força porque os seus membros não conseguiam chegar a conclusão nenhuma. E nenhum projeto concreto foi realizado diante da Unasul nos anos que ela existiu. Né? Então, eu vejo nesse sentido. Por que voltar com esta organização que marcadamente já era ideológica, não é? Se existe sim essa necessidade, como a Juliana falou, de se afastar ideologicamente e começar a olhar concretamente para os problemas da América Latina. Eu não vejo que esta seja a instância para trabalhar concretamente nestes problemas como a Juliana trouxe aqui e que neste ponto eu concordo com ela. Agora, trazer a Unasul para tentar fortalecer também o Mercosul, que tem outros problemas e grandes problemas, aí eu vejo um erro gigante, porque como é que você vai reconstruir uma organização que não deu certo para tratar dos problemas de outra organização, né, que tem grandes problemas ao longo dos anos? Então eu vejo um erro estratégico gigantesco. E aí, Rodolfo, como você vê a Unasul? Eu não vejo com os bons olhos. Aliás, boa tarde a todos vocês. Ah, não, vai vir com o cordão. Eu descobri que o Rodolfo imita bem o Zacarias. Não faça isso, por favor. Eu fiquei morrendo de rir hoje. Não. Mas tudo bem, me desculpe.
Fala obrigado. Do bronzeado. Ah, é. Bronzeado. Você que notou. É, voltou bronzeado. Obrigado. No final de semana eu fui dar uma surfadinha. A vida tá boa, né? Depois que eu entrei na Jovem Pan, muito obrigado, Pavinato, por isso. Ah. Obrigado, Pavinato. Bom, a Unasul, ela foi criada justamente para ter um âmbito ali de diálogo entre os 12 países. E ela se instalou em 2004 e não conseguiu dar sequência naquele principal objetivo, que era dialogar entre os 12 países que faziam parte dessa união. E eu vejo, mais uma vez, o Lula tentando trazer algo que deu errado lá atrás, de novo, para um cenário político que é totalmente inapropriado e pífio. É uma jogada do Lula já. Ele pega coisas lá do passado, que ele tentou fazer, tentou que desse bom isso e acabou não dando. E é só mais uma ideia que o Lula mostra, né, pra gente, quando abre a boca, que é pífio o seu governo e principalmente as suas ideias. Trazer a Unasul de volta, cara, é retórico, é simplesmente absurdo. É. Não deu certo lá atrás e não vai dar certo agora. Você faz uma campanha, né? Você faz sempre uma campanha para ganhar, para vencer de um opositor que está no cargo, falando que o presente não está bom, né, professor Marcelo? Então, o Brasil, ele é um caso interessante de corrigir os problemas do presente, escolhendo os erros do passado para fazer os acertos do futuro. E tem uma outra coisa que eu gostaria muito da sua opinião, é que quando eu olho o Unasul, que a gente já tem uma Mercosul que também não deu certo, é um fiasco, mas é num âmbito comercial, né? Um âmbito de relações comerciais. Quando a gente fala em Unasul, que tem esta pegada mais cultural, mais revolucionária, e a gente olha, como a Juliana falou, que os países aqui, né, da América do Sul e também, né, vamos colocar aí da América Central, especialmente Cuba, são países oriundos de colonização, eles não têm a mesma força que países europeus. Sabe o que me parece isso? Parece que eu estou ouvindo que os países são feixos e todos juntos eles têm força. Isso é a ideia do... Faixa de combate fascismo. 1919. Isso aí é bem perigoso. É o feixe, facho de combatimento, junta, não à toa, um dos símbolos era o facho segurando uma como é que é o nome daquilo? Machado. O machado, esse é um dos símbolos principais. E mostrava que o facho não quebrava porque todos juntos tinham mais força. Isso aí a gente pode interpretar dessa maneira, né? Eu, primeiro, meus cumprimentos a ti, Pavinato. Obrigado. Uma boa tarde a Daniela, a Juliana, a Rodolfo, a produção da Jovem Pan, que é maravilhosa, esse público fantástico que acompanha e é um público extremamente criterioso. Eu vou verificar da seguinte forma, eu concordo com a Juliana exatamente da importância de você pensar processos, eu não diria não apenas de integração, processo de diálogo. Porque a política, ela não é apenas a busca pelo poder, ela é a busca pela convergência, tentando identificar mínimos valores básicos comuns em torno do qual você pode produzir projetos, projetos que tenham resultado para todos. Essa é a lógica. Talvez se eu cometer um erro, peço desculpa, porque faz tempo. 2 anos tinha que ser respaldado nos seus parlamentos e depois deveria ser jogado quando todos os parlamentos aprovassem as deliberações e, a partir de então, poderia vir um questionamento. E o questionamento recomeçaria a pauta. Em síntese, além de ser algo para não funcionar, era algo que, para mim, comete um erro, que é o erro básico de processo de integração. Dos processos de integração que deveriam dar certo. Se a gente pega a União Europeia, por exemplo, como é que ela começou? Ela começou dentro de resolução de problemas técnicos precisos. Uhum. Em cima desse problema técnico, apresentava uma solução e criava-se uma instituição
para coordenar essa resolução. Depois disso, fazia o que foi chamado de transbordamento. Outros problemas técnicos, outras instituições específicas para aquele problema. Quando chegasse a um determinado nível, seria criada uma instituição política para coordenar as instituições, razão pela qual a União Europeia avançou tanto. O que se faz aqui? Mas a União Europeia vai lembrar, né, que ela, diferentemente, ela não tinha essa pegada cultural. Porque o meu medo era esta questão do cultural, criar uma nova linguagem para você vender uma imagem democrática do exterior. Tu foste no ponto. Foi aqui, inclusive, a Juliana falou e a Daniela falou a questão ideológica. Por exemplo, quando a União Europeia começou, ela começou dizendo, é um problema técnico. Onde que ela começou no problema técnico? Na criação da Tcheca, ou SECA, né? Comunidade Europeia do Carvão e do Aço, para resolver o problema do aço e do carvão, produção de carvão e aço ali. Aí houve o transbordamento até chegou. Quando você vai do técnico para chegar à construção das instituições, você tem algo sólido. Aqui foi feito o contrário. Começa-se do político, em que se reúne a galera, são eleitos ou escolhidos ou indicados indivíduos para que eles façam uma determinação de como serão os comportamentos, inclusive para exigir que haja incorporação nas legislações dos países signatários. Isso é algo para não dar certo e não tem como não ser ideológico, como a Daniela falou. Essa é a minha crítica. Se eu puder só fazer uma extensãozinha, eu lembro que eu morava em Minas Gerais e na época eu fazia engenharia, não formei. Uma vez tinha uma cidadezinha pequenininha que tinha uma praça que nunca acabava. Todo mundo criticava e um dia eu conversei com um engenheiro que era o responsável pelo projeto. Aí ele disse, todo mundo me chama de ladrão, burro, mas eu vou te explicar o que é. É muito simples. Dá uma olhada nessa praça aqui. Dá uma olhada, depois de 6 meses, os caminhos que foram criados. Aí eu disse, o que isso tem a ver? Aqui está o projeto de jardinagem anterior. Onde tem caminho era onde existia o projeto de jardinagem. Significa o quê? Que nós não estávamos imaginando os caminhos naturais. Porque a gente começava de um princípio que a gente achava bonito e ia contra a natureza das pessoas ou da vida em sociedade. Ele falou, por isso nós deixamos tanto tempo para descobrir quais são os caminhos naturais e, em cima disso, nós iríamos fazer a jardinagem onde as pessoas não iriam sentar ou passar por cima. Nós queremos saltar etapas. Nós saltamos etapas. E onde que estão os caminhos naturais? Problemas técnicos e questões econômicas. E não inventar uma Unasul para resolver um problema, como a Daniela falou, do Mercosul, que ninguém sabe se é um natimorto ou se é um eterno morto.